Meus pais têm 3 filhos, eu sou o maior. Meu pai e minha mãe trabalham na agricultura, na madeira, coisa assim também. Minha infância era algo maravilhoso. Depois do terremoto, a gente ficou sabendo que tinha bastante haitiano que estava entrando do Brasil. E como que a gente estava falando, o Brasil tem emprego, tem serviço. E no meu caso, eu tinha que ir para fora, para ter uma vida melhor, para conseguir um emprego, entendeu? Eu tinha que entrar no país para conseguir um serviço. E tinha que ser Brasil. Quando eu cheguei no Brasil, era uma sonrisa, porque era um sono para mim. Porque eu saí do meu país com uma destinação para vir do Brasil. E já que cheguei, eu era muito feliz. Brasil é legal, aceita para estrangeiro, imigrante, entrar aqui e negar. Depois consegue documento, consegue trabalho. É muito legal. Eu sou Gladimir Selly, sou do Haiti, eu tenho 24 anos. Eu fiz 14 anos de estudo, terminei meu curso básico, comecei a fazer faculdade, era engenharia, agronomia. Eu tinha que fazer 4 anos, mas eu parei no caminho. É que a gente já gastou muito dinheiro. É por isso que parou o estudo. Meu desejo é fechar esse estudo. Para ser um engenheiro agrônomo. Ser alguém, ser um profissional. O motivo era isso. Vim do Brasil trabalhar 2, 3, 4 anos trabalhando, depois juntar dinheiro. Fechar o estudo. Je suis Violaine, âgée de 25 ans. Je suis étudiante en droit. Je suis venue de Haïti dans une famille pauvre. Bon, c'était pas vraiment bonne, mais je ne connais pas mon père, je vis avec ma mère. Elle est commerçante. C'est avec ce métier qu'elle avait me nourrir juste pour arriver là.
comme mes moyens me manquent, je laissais mes études universitaires juste pour venir travailler ici. Mais je pensais qu'au Brésil, c'est différent. Il y a beaucoup de travail, beaucoup de facultés. Je pensais que si une personne sort d'Haïti, venant ici, c'est pas pour rigoler, c'est juste pour travailler, pour qu'il gagne beaucoup d'argent et retourner chez nous. Mon voyage était très, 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 très fatigant. Pour nous y mettre au Pérou, il y a des policiers qui nous ont pris au cachot pour donner de l'argent, beaucoup de sommes d'argent. Ils nous font croire qu'ils pouvaient nous renvoyer en Haïti. Et c'est pour cela qu'on est obligé de payer parce que je ne veux pas y retourner chez moi. Parce que je sortais en Haïti, c'est pour la vie misérable. Bon, je vais retrouver mon frère. Mon frère vit à Rio Grande. Il travaillait, mais pour l'instant pas, il a perdu son travail. Non, j'ai pas peur de ma future vie. J'ai beaucoup d'avenir devant moi. Quand je suis entré ici, eu tinha que passar no abrigo para fazer documento. Foi algo bom porque quando a gente cheguei com pouco dinheiro, a gente deu comida, conseguiu documento rápido e o responsável do abrigo me mandou dar uma companhia, uma empresa que precisa a gente para serviço e me mandou para Santa Catarina. Foi assim que consegui um serviço. Trabalho 3h30 da madrugada até 1h30 da tarde. Mais ou menos eu ganho 1.300, 1.400, mais outros benefícios. Eu não penso mudar do serviço. Eu não penso. A verdade é um lugar bom para mim. Minha família ainda está no Haiti, na parte sul do país. Não vou dizer que minha família não tem necessidade, mas não tanto. Eu já fiz entrar um irmão meu do Brasil. Eu tenho minha namorada também, que já está comigo também. Eu tenho vontade para entrar mais família. Se eu posso, eu vou fazer, porque vai ficar melhor ainda. Je m'appelle Casimir, je suis 24 ans, je passe mon enfance à Haïti. Quand j'étais enfant, c'est très cool. Maintenant, je suis grand et vraiment cool. J'étais un rêve, faire un business au Brésil, rester au Brésil, passer toute vie. Réaliser un rêve est vraiment difficile, mais je vous peux être réaliser mon rêve. Sobre o Brasil, muita coisa me chamou a atenção, como o Brasil é um país, eu acho e estou vendo também, tudo faz em ordem, tudo está organizado. Não posso dizer que haitiano como está passando como maltrato, como preconceito aqui, porque essa coisa nunca aconteceu para mim. Mas eu acho que no qualquer país sempre tem preconceito. Até no meu país também. Somos um povo preto, um povo negro. Tem preconceito também. Eu pretendo voltar no Haiti. Eu acho que é mais para visita, mas não agora.
No caso dos haitianos, o Brasil colocou a possibilidade do visto humanitário. Sabemos que os haitianos, ao entrar, eles pedem refúgio muitas vezes. Só que não são refugiados do ponto de vista objetivo. Então há um mecanismo entre o Ministério da Justiça e o Ministério do Trabalho que eles conseguem se regularizar aqui, conseguindo a documentação. Então foi um jeito, diria, que o Brasil encontrou para ser acolhedor. Nestes anos que estamos acolhendo os haitianos, quase os 2.500 do ano passado, estes 3.000 deste ano, a gente se depara que, ao chegar no Brasil, é um grande choque. O imaginário que eles constroem no Haiti antes de sair é que encontraria facilidade de trabalho, dinheiro, salários muito altos, alguns acham de ganhar sempre em dólares, 1.500 dólares, tudo isso. E aí, quando ele chega aqui, eu diria, é bater a cabeça, a primeira experiência. Do momento de decepção muito grande, aí eles vão ter que lidar com a realidade e, aos poucos, se reconstruir. Ver que encontra dificuldade em arrumar uma casa, dificuldade em arrumar um emprego, que sobra dinheiro para poder mandar remessa para a família no Haiti. E até interessante é que, nesta primeira fase, eles fazem questão que as imagens não vão para o Haiti. Eles sempre dizem, não queremos que as TV brasileiras passem as imagens de nós que estamos passando necessidades, queremos passar imagens que nós somos vencedores. Isso cria um curto-circuito, porque aí acham que estão ganhando bem, que estão, e cria então um curto-circuito que a realidade não chega até lá. Nós conversamos com várias pessoas que estão no Haiti, dizer, olha, falem que não é o que imaginam. Mi nombre es Noguel. La situación de mi país es muy difícil para sobrevivir nosotros los haitianos. El país no tiene mucha ocupación, tiene poco trabajo porque hay mucha persona. Por eso que nosotros los haitianos estamos buscando donde que podemos hallar un peso para sobrevivir. No podemos quedarnos listos. René Asle. Bonjour, Berman. Non, pas Dieu, c'est moi. Et mon carro prenel. Jasmine, désino. Voilà. Bonne voyage. Obrigado. Muito obrigado. Obrigado, obrigado. Obrigado. Deve estar na ilha de Curitiba. A Missão Paz é um nome fantasia que reúne quatro lugares de ação. Um é a Casa do Imigrante, o segundo lugar é o Centro de Pastoral e Mediação do Imigrante, o terceiro, o Centro de Estudos Migratórios, e o quarto, a parte de igreja. Na realidade, a estrutura existe desde a década dos anos 30, quando um grupo de padres vindo da Itália, os três se juntaram e montaram esta estrutura planejada para a imigração italiana, que com o passar do tempo começou a acolher outros imigrantes. Vieram os vietnamitas, os coreanos,
os chilenos, toda a migração latino-americana, africana, até a migração recente, que é a migração haitiana, que foi aumentando, podemos dizer, do ano 2010. A maioria vem aqui na Missão Paz, porque não tem pontos de referência, chega aqui neste pátio, temos vários haitianos que saem do Haiti já com o papelzinho, Rua do Glicério 225. Um amigo, um parente diz, olha, vai lá que você tem uma referência. Então se criou esta rede formal e informal de acolhida. Eu fui lá no Rio Branco procurar minha namorada. Passei 20, 25 dias lá, porque lá de menor eu tinha que esperar para que a gente fez documento para ela. E agora a gente vai embora na Santa Catarina. Eu vou na cidade de Joaçaba. Eu trabalho lá e ela também vai trabalhar lá. No caso dos haitianos, não era suficiente, como se fez no início, dar o visto. Olha, nós te damos o visto, você é bem-vindo. Se depois que entra na fronteira, passa a fronteira, entra no Brasil, é abandonado a si mesmo. Aí entra a sociedade civil, as igrejas, tentar fazer o que o Estado deveria fazer. A porta de entrada é a aprendizagem da língua, que depois pode desembocar em cursos profissionalizantes, cursos muito importantes. Só que em São Paulo tem mais de 400 que estão estudando, a maioria são haitianos. O Brasil atualmente ainda refém de uma legislação, o Estatuto do Estrangeiro, filho da época da ditadura militar, que olha o imigrante com suspeita, até melhor, como uma ameaça. O imigrante é um perigo. Então, é a lógica da segurança nacional. As tentativas de mudar esta lógica estão acontecendo. Quais são os desafios? No fundo, que o imigrante seja visto a partir da lógica dos direitos humanos e não a lógica da segurança nacional. É mudança de paradigma. Segundo lugar, superar a fragmentação atual. A migração atualmente entra no Ministério do Trabalho, da Justiça, das Relações Exteriores e Secretaria de Direitos Humanos, ligada à presidência. Então, está fragmentada. Falta alguém que consiga coordenar todos estes anseios com uma proposta única. Eu acho que o Estatuto do Estrangeiro tem que ser modificado, está sendo modificado. Já há uma nova lei aprovada pelo Senado que está vindo para a Câmara dos Deputados. Não precisa ir ao plenário, porque é um projeto terminativo na própria comissão encarregada de examiná-lo, no caso, a Comissão de Relações Exteriores e Defesa Nacional. E nós esperamos muito brevemente aprovar essa nova legislação da imigração, que muda completamente aquelas exigências do Estatuto do Estrangeiro, feito numa época apropriada, mas hoje, com os novos tempos, nós temos que fazer uma reflexão positiva e verificar que isso é um momento completamente diferente daquele em que foi fixada as normas do Estatuto do Estrangeiro antigo. O que, a meu ver, seria importante é criar uma gestão pública do fenômeno migratório. Tem muitos empresários que dizem que estão precisando de mão de obra. Ótimo. Eles dizem que tem alguns trabalhos que o brasileiro não quer mais fazer, como acontece na Itália, na Alemanha, na França, Estados Unidos, igual. Tem empresas que passaram aqui oferecendo até 1000 vagas, ou que vêm aqui pedindo supermercado, 100, 150. Então, trabalho há. Se trata de acompanhar estas empresas que não explorem o trabalho imigrante, que o imigrante tenha seus direitos garantidos. Nós
Tem momentos que a gente olha artigos de jornal, às vezes manchete que fala invasão de imigrantes. O Brasil está com um pequeno número de imigrantes. Hoje em dia, não chega a 1% da população brasileira. A maioria dos países que a gente olha por aí, tipo Estados Unidos, países da Europa, chega a quase 10%, alguns países até 15% a população migrante. É só pensar que tem 3 brasileiros fora e 1 estrangeiro dentro, 1 imigrante aqui dentro. Além disso, nós gostamos que os brasileiros sejam acolhidos bem no exterior, os imigrantes. Vamos repetir o mesmo com os que vêm para cá. Vamos acolhê-los bem, que se sintam em casa. O Brasil é signatário das mais modernas legislações e acordos mundiais em relação à situação dos refugiados. Nós aplicamos no Estatuto dos Refugiados o conceito que diz respeito à caracterização da situação do refugiado e acredito que isto é suficiente para nos dar cobertura legal. Après le séisme de janvier 2010, ma famille m'avait exigé de laisser le pays pour entrer en République dominicaine pour continuer mes études. Mais moi, quand j'étais là-bas, je n'aime pas beaucoup ce pays. Et j'ai décidé de laisser pour aller en Équateur. Après avoir, quand j'étais en Équateur, j'ai rencontré un ami. Il m'avait dit qu'il voulait rentrer ici au Brésil. Alors, c'est pour cela que je prendrai la route. Et Équateur, je passais par Pérou pour arriver au Brésil. Et après, j'ai rentré dans une petite ville au Brésil qu'on appelle Tabatinga. Et après Tabatinga, je suis rentré à Manaus. À Manaus, j'ai vécu 2 ans. J'ai travaillé et étudié. Je suis décidé de venir à São Paulo parce que quand j'ai commencé à l'université UNIPI de Manaus, mon objection c'est étudier la génie électrique. Mais lorsque j'arrivais en 5e période, il n'y avait pas assez d'étudiants pour former mon période. C'est pour cela que j'ai décidé de rentrer à São Paulo pour continuer à la même université. Mon rêve c'est étudier. Moi j'aime la génie électrique. J'ai appris à parler le portugais en parlant et en écoutant aussi les Brésiliens parlent. Ce n'est pas trop facile, ce n'est pas trop compliqué. Parce que la langue portugaise et la langue française, elles ont une liaison commune. Parce qu'elles ont les mêmes racines. Mais mon problème, c'est de payer de l'université. Parce qu'on doit travailler dur aussi pour payer l'université. Parce que moi, je suis étudiant en privé, ce n'est pas public. C'est très difficile pour moi. Parce que c'est un sacrifice. Je travaille 8 heures par jour. Non seulement pour payer l'université, parce que mon université elle est très chère. Ça coûte 984 reais par mois. No domínio da frequência complexa, mais ou menos raiz quadrada, que é um. Je pense que la ville de São Paulo c'est très difficile. Parce que. Bon, j'ai perdu le Brésil, pas seulement le São Paulo, parce qu'au Brésil, il y a un salaire. Un salaire minimum qui est 724 reais. Et je vois à São Paulo, pour affermer une petite chambre de maison, ça coûte 500 reais. Et dans 724 reais, on doit payer les taxes. Je vois ça, c'est tellement difficile. Mais je ne vais pas dire seulement São Paulo, mais je pense que ce pays est difficile. C'est un pays très cher. J'ai un ami à Manaus, c'est lui qui m'avait indiqué cette adresse, la maison des immigrants. Il m'avait dit, dans cette maison, je peux rester pendant un temps. La maison des immigrants, pour moi, c'est une belle initiative.
C'est un acte des fois d'aider les gens qui viennent à l'extérieur, parce que lorsqu'on est étranger, c'est de mener une vie tellement difficile, parce que on vient dans ce pays, on ne sait rien. Si on n'a pas de l'argent, je pense que ça c'est un bon acte. Je suis Exatus Binet, je suis haïtien. L'immigration, on voit, c'est de quitter, de laisser ton pays pour aller dans un autre pays. Soit pour chercher une amélioration, ou soit pour faire quelque chose qui pourrait vous aider dans la vie. Les Brésiliens, ils sont très, très aimables. C'est facile d'être ami avec les Brésiliens. J'ai fait des amis brésiliens. C'est eux qui m'avaient orienté de chercher des boulots là-bas. Mon rêve, c'est de voir ça. C'est d'étudier et retourner travailler avec mes frères. C'est pour améliorer la situation de mon pays. J'aimerais que la jeunesse haïtienne fasse une révolution pour que le pays soit sorti dans cette situation. Si nous, les Haïtiens, ont décidé de d'unir, Haïti sera un autre pays. Passez ici. Record. Si content tout le monde de Merlin. Si content tout le monde de Merlin. Si content tout le monde de Merlin. Levez-moi dans l'air. Levez-moi dans l'air. Si content tout le monde de Merlin. Si content tout le monde de Merlin. Si content tout le monde de Merlin. Levez-moi dans l'air. Levez-moi dans l'air. Il y a la plénière qui a tombé. Puis là, c'est l'orage qui a bondé. Nous, mes visions, nous exposés. Gardez-nous pas. Vous pouvez vous dire, vision sur rate. Moi, il est défait. Je suis fait en Haïti le 26 octobre 1987. Je suis catholique, je suis fait en Haïti. Mon nom est Diefet Joseph. Je suis nassé de là de Haïti, dia 26 octobre 1987. Minha religião é católica. Lá no Haïti, eu saí de lá desde com 17 anos. Mas lá eu só estudo, mas não fiz nada na vida mais. Depois eu fui viajar para outro país, que é a República Dominicana, que eu fiz 4 anos passar lá e eu trabalhar lá, e depois eu venho aqui para o Brasil. Agora eu tô indo por 4 anos aqui também. Quando eu estava lá, na minha terra, como eu gostei de viajar, eu vi outro país dos outros pela televisão. Aí quando eu comecei a crescer, eu falei para minha mãe que eu não vou morar lá mais. Como eu vi passar na reportagem, toda hora o São Paulo. Aí toda hora eu falei, eu vou morar lá nessa cidade, porque é bonito demais. Aí eu venho aqui para São Paulo. Aí eu acabei de vir no São Paulo, mas já teve 2 amigos aqui. Quando eu cheguei aqui no São Paulo, o primeiro dia, segundo dia já estou na empresa de novo. Aí ela me colocou para trabalhar no shopping São Caetano. Aí eu fiquei 3 meses trabalhando com ela, aí eu saí, voltei a morar aqui no São Paulo de novo, no centro. Aí depois, arrumei esses meninos aí, meu WhatsApp, meu amigo, eles falaram que quer fazer o banda de hip hop. Aí eu falei, por causa eu gosto, mas não conheci nenhum deles, né? Pela amizade, a gente encontrei de novo. A forma de você levar a sua vida e estabelecer um novo rumo pra aprender e poder crescer. A felicidade depende só de você. O que você vai fazer, diz o que você vai colher. Perder, ganhar na queda, não ceder. Se levantar do Haiti pra cá, Figueira e Carapi. O Iba só chegar, se tá aqui, sabe que não pode vacilar. A luta é a mesma, só mudar o lugar. Se encontrar todo mundo, de meia lé. Se encontrar todo mundo, de meia lé.
Thank you.